E aí, rapaziada, tudo beleza? Olha só, trazendo mais um videozinho pra galera do som automotivo, tá? A loja Piradona Som e o canal aí pra você se inscrever é DJ Piradão. Se inscreve aí e deixe também o seu like também, tá? Galera, pode se inscrever também no canal da F250 Piradona, beleza? Acesse aí e inscreva no nosso canal. Muita coisa boa, sempre a gente postando aí no nosso canal. Hoje a gente tem um Fiat Punto 2013. Ensinar a galera a tirar aí o som desse carro também, né? Para ajudar a galera aí do som automotivo, ou até quem tem um carro desse está precisando de tirar o som, né? Abrir a porta aqui para ficar um pouquinho mais claro. Isso, galera, ó, 2013, tá? Fiat Punto 2013 tem esse som aí que muita gente, né, vai direto aqui, ó, nesses 4 buraquinhos aqui e fica tentando tirar o som, às vezes não consegue, porque esse som ele é bem encaixado, ele é bem preso no carro. Aí mesmo você destravando as travinhas aqui, ele fica agarrado. Então o que acontece, galera? Para você não ficar enfiando chave aqui ou até um araminho, né? Eu uso normalmente um raio de bicicleta, tá? Para esse tipo de aparelho. E ensinar vocês como que é prático e fácil tirar esse aparelho. Galera, é o seguinte, ó, espátula para não arranhar, né, o carro do cliente, não arranhar o aparelho. Então, para você não arranhar e não estragar o aparelho do carro, com a espátula você vai tirar a frente do aparelho, ó. Tira aqui, força aqui do outro lado. É tudo travado. Lembrando que eu deixei quase solto, tá? Porque para filmar com a mão só é um pouquinho difícil. Vou tentar fazer com as duas aqui. Pronto, galera, tirou a frente do aparelho, tá? Essa frente é encaixada, ela não é parafusada, tá? Então fica facinho para tirar, para você não estar enfiando chave aqui nesses buraquinhos e aí ficar a marca aqui, ó. Sempre marca se você tirar esse aparelho sem remover a frente, beleza? Então, galera, aqui, ó, araminho, né? Na travinha aqui, no mesmo buraquinho aí. Para destravar, eu uso 4 raios, né, de bicicleta, aquele raio comum, ou você pode usar uma chavinha Phillips bem fininha, chavinha de fenda, ou melhor, chave Phillips, né, na fenda 4, né? Então é mais fácil arrumar 4 raios do que 4 chavinhas daquela lá. E novamente, como já está destravado, ó, vou estudar se eu consigo mostrar para vocês a travinha que tem aqui, ó. Tem uma travinha ali, ó. Quando você enfia o raio aqui, ó, ela destrava. Vou tirar o zoom aqui. Quando ela destrava, você vem aqui com a espátula também. Força aqui, ó. Deixa eu destravar direito aqui, que não destravou. Tá vendo, galera? Que mesmo o aparelho destravado, ele fica um pouquinho agarrado aqui na moldura do carro. Mas facilita depois que tira a frente, facilita bastante. E você consegue ver as travinhas. Aí é bem prático, ó. Aqui já soltou. Vai do outro lado também. Força um pouquinho. Vou tirar aqui. Vamos lá. Ó, saiu, tá vendo? Então, galera, o que acontece? Mesmo você destravando, tá vendo? É um aparelho pesado, ele é agarrado, então você acha que não destravou. Aí se você tentar tirar direto com a frente, você pode estragar a frente, né? Que isso aqui tem uma caixinha aqui. Ou você vai ficar marcando a frente todinho, ou até estragando aqui a quina da frente do aparelho original do Punto, tá? Então, viu que tirou a frente, é bem mais fácil. Fiou aqui as duas chavinhas. As travinhas é tipo a do Golf também, né? A galera que acompanhou o vídeo anterior aí que eu postei essa semana aí do Golf também é mais ou menos isso aqui, ó. Mesma travinha, ok? Então, prontinho, já saiu. Vou instalar nesse carro aqui uma caixinha aquelas caixinhas amplificadas de sub, né? Colocar um grave
embaixo do banco. Vou mostrar ali para vocês. A intenção aqui era tirar para ligar o RCA, né? Mas já tá ligado aqui. Eu não tinha conferido se tinha um cabo RCA aqui embaixo, acabei tirando o aparelho. Mas eu vou ver se eu coloco um cabo aqui, um cabo RCA blindado, né? Porque esse aqui quebra muito. Eu não gosto muito de usar esse tipo de cabo aqui, comumzinho. E aí eu coloco um cabo RCA blindado para não ter problema de quebrar e o cliente voltar na loja com um mau contato, beleza? Vou mostrar para vocês a caixa que eu vou instalar. É uma caixinha da Corsa. Já postei um vídeo também dessa caixinha. A galera que acompanha o canal aí já viu essa caixinha tocando. Hoje eu não vou postar vídeo dela tocando porque tem um vídeo aí de um outro carro, acompanhei no canal, que tem um vídeo dessa caixinha tocando. Então eu já postei um vídeo dessa caixa, beleza? Hoje a intenção era mostrar como que tira o aparelho aí do Fiat Punto 2013, de uma forma que você não estraga o aparelho e também não arranha, né, a tela ali do aparelho. Beleza, galera? Segue a gente aí no Instagram, que é DJ Piradão. Temos também o Instagram da F250 Piradona, F250 Piradona e DJ Piradão, tá? Aqui no YouTube, DJ Piradão e F250 Piradona. Beleza? Então, valeu e até o próximo vídeo.